Bem, gente, saindo aqui agora da Vila Recrear. São 5h38 da tarde. Destino próximo agora, Boa Vista. Já rodamos 339 quilômetros de ontem até agora. Vamos lá, vamos com a gente. Essa é a última etapa de nossa viagem para Campos Novos. Para acompanhar a viagem inteira, assista os episódios anteriores do canal. Ou, se preferir, acesse a playlist Campos Novos. Lá estão todos os vídeos da viagem. Até aqui, a maioria das imagens do canal foram geradas por telefone e uma pequena parte delas pela câmera do Jaime. Porém, como podem ver, a qualidade das imagens não é das melhores. No próximo fim de semana, começarei a postar os vídeos da nossa última viagem para Uiramutã. Agora gravados com a GoPro 7. Como podem ver, estamos sempre procurando melhorar para trazer o máximo de conteúdo com a melhor qualidade possível para vocês. Então é isso, minha gente. Continue conosco. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal.
pastor Anderson nos deixou, vai pegar nada.